Como tratar a dor no joelho após a corrida? Para tratar a dor no joelho após a corrida, pode ser necessário passar uma pomada anti-inflamatória, como diclofenaco ou ibuprofeno, aplicar compressas frias ou, se necessário, substituir os treinos de corrida por uma caminhada até a dor diminuir. Geralmente, a dor no joelho é um sintoma que pode aparecer devido ao síndrome do atrito da banda iliotibial, conhecido por SAB, que é uma frequente quando o indivíduo corre todos os dias e a dor surge na parte lateral do joelho. No entanto, a dor após a corrida também pode surgir devido a problemas como desgaste da articulação ou tendinite e, quando a dor não desaparece ao final de uma semana ou aumenta progressivamente, é aconselhado parar de correr e procurar um ortopedista ou fisioterapeuta para identificar a causa da dor no joelho, podendo ser necessário realizar exames de diagnóstico, como raio-x ou tomografia computadorizada. Assim, algumas estratégias que podem ajudar a aliviar a dor depois da corrida incluem: 1. Usar o rolo de automassagem. O rolo de espuma para automassagem, também conhecido como foam roller, é excelente para combater as dores nos joelhos, panturrilha, quadríceps e costas. Você só precisa colocar o rolo no chão e deixar que ele deslize sobre a área dolorida durante 5 a 10 minutos. O ideal é ter um rolo grande, com cerca de 30 centímetros, que seja bem firme para poder suportar o peso do seu corpo, já que você terá que ficar com o peso do corpo em cima do rolo. 2. Usar gelo no joelho. No caso de surgir dor após uma corrida, pode-se aplicar uma compressa fria ou gelo no joelho, principalmente quando ele está inchado e vermelho, já que ajuda a diminuir a dor e a inflamação. Nestes casos, é necessário que o gelo atue durante cerca de 15 minutos, aplicando pelo menos 2 vezes ao dia, sendo que uma das aplicações deve ser logo depois da corrida. Também é importante colocar um pano fino por baixo do gelo para evitar queimadura da pele, que pode ser um saco de legumes congelados, cubos de gelo da geladeira ou sacos específicos de água fria que se pode comprar na farmácia. Além disso, depois de aplicar o gelo, pode-se fazer uma pequena massagem no joelho, movimentando o osso redondo do joelho de um lado para o outro durante 3 a 5 minutos. 3. Usar tênis de corrida. É importante usar tênis de corrida sempre que for treinar, porque eles acomodam melhor o pé e diminuem a probabilidade de lesões. Fora dos treinos, deve-se usar sapatos confortáveis e que permitam apoiar bem os pés, devendo, por isso, ter uma sola de borracha com no máximo 2,5 centímetros. Além disso, se possível, deve-se optar por correr em estradas de terra, porque o impacto para os joelhos é menor. 4. Usar tensor no joelho. Geralmente, colocar uma faixa elástica no joelho durante todo o dia ajuda a imobilizá-lo e diminui a dor, pois o tensor promove a sensação de aperto e de conforto. Além disso, correr com o joelho enfaixado pode diminuir a dor. 5. Fazer alongamentos leves 2 vezes ao dia. Quando a dor surge no joelho durante a corrida ou logo após terminar, deve-se alongar suavemente, dobrando a perna para trás e segurando com uma mão, ou sentar numa cadeira com os dois pés no chão e esticar, lentamente, a perna com o joelho afetado, cerca de 10 vezes, repetindo por 3 séries.